Ok, boas pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Gira, se já tá na área com mais um vídeo para vocês. Peço para deixar aquele like aí, se inscrever no canal, assinar o sininho que ainda 10 notificações para não perder vídeos aqui no canal do TJ. Ok, estamos com um vídeo novo para vocês. Dia 7 foi 7 de setembro. Como assim, dia 7 foi 7 de setembro? Melhor o quê? Há 3 dias atrás foi dia 7 de setembro e comemorou-se o dia da independência do Brasil. Então estamos aqui para ver, sempre que há dia da independência, se mover desfiles militares no Brasil. Eu achei que não ia haver desfile militar este ano aqui, sinceramente. E encontrei um vídeo aqui do canal Área Militar Brasileira. E vinha assim, desfile militar 7 de setembro de 2020, Brasil DF. Ok, DF é Distrito Federal. E vamos ver. Ah, Brasília DF, ok. Vamos ver este vídeo. Sinceramente, eu achei que não ia ver desfile militar. Como ele postou, vamos ver, como conferir nos inscritos. Vamos assistir tudo junto. Então, deixa aquele like aí, subscreva-se no canal, aciona aquele sininho das notificações para não perder aquele vídeo sempre que eu estou postando aqui para vocês. E tem o que mais? Tem o meu Instagram. Tem o link da minha vaquinha na descrição do vídeo aí. Se quiser fortalecer aí. Tamo junto, se quiser ajudar também com o link da minha vaquinha, tamo junto na edição do vídeo. Se quiser ser membro, mano, tamo junto também, tem benefícios. Vai lá, inscreva-se, seja membro. Se quiser doando, se quer ajudar também na vaquinha, tamo junto aí. Bora lá ver este vídeo aqui. Desfile militar, desfile 7 de setembro de 2020, ok? Tamo junto, bora lá. Ok. Mas não, acho que não é deste ano isso aqui. Parece que ele fez um especial, acho eu. Juntou dos anos anteriores para compensar, já que esse ano não foi feito nenhum desfile, acho eu. Mas parabéns pela iniciativa, né? Assim a gente, assim quem nunca viu um desfile militar como é no Brasil, a pessoa tem uma noção de como funciona, né? Ok, né? Mas eu já vi vários desfiles. Ok. Tem muito tanque, tem muito blindado no Brasil. Eu sempre fico pensando que essa estrada aí deve ser a estrada mais consistente que existe, mano. Porque só, olha só a quantidade de carros e tanques que passam aí. E elas devem deixar nem vestígios de que passou alguma coisa aqui, porque a estrada é bem resistente, mano. Eita. Aqui tem aqueles lança-foguetes.
É, não tem como literalmente ser deste ano. Tem muita gente junta e ninguém sem máscara, cara. Todo mundo tá sem máscara, então não tem como ser desse ano isso aí. Lá ver. Eu quero ver marcha, sério, quero ver marcha dos soldados. Não tem parte onde vem a marcha dos soldados aqui. Ah. Vamos ver essa parte ali. Eita! Esse é o Hércules. Não, não é o Hércules. Esse é o 390. Mas já imaginou, tipo, depois de entregarem os Gripen, como vai ser, tipo, um desfile com os Gripen no 7 de setembro e tiver, houver o quê? Um desfile com os Gripen NG, mano, isso vai ser da hora, mano. Vai ser da hora. Aí se entregassem logo de completo, acho que daqui a uns 5 anos teríamos, tipo, uns desfile aparecendo os Gripen, ver como os caras voam, mano. Seria top. Eu quero ver marcha. Quero ver marcha. Cadê a marcha? Parece que não vai ter marcha aqui, mano. Parece que não vai ter marcha, mas ok, valeu. Temos como? Basicamente, temos uma noção de como é um desfile militar do dia de 7 de setembro, porque sempre me dizem que é algo gigante, o desfile é sempre o maior desfile do Brasil, que acontece dia 7 de setembro, acontece em Brasília, já que é a capital, né? Então, tem sido algo muito gigantesco, muito, muito gigantesco. E tenho uma noção, pena que hoje, esse ano não teve, mas espero que ano que vem termine a Covid-19 e haja um desfile da hora, aí. Vai ser interessante acompanhar. Deixa aquele like e subscreva-se no canal, acionando aqui as notificações para não perder vídeo aqui no canal, para já estar na área com mais um vídeo, mano. Espero que tenha gostado do vídeo, se gostou, sinta o dedo no like, tamo junto, é nóis.